Madruga se perturba, fica em cima do chapéu quando ouve falar em aluguel. Seu Madruga fica louco, Seu Madruga se atrapalha quando Kiko chama ele de gentalha. Mas Seu Madruga é boa gente e assim vive contente, tem na vida terceira fé. Quem sabe um dia, de repente, Seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, Seu Madruga, o milionário, agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Rico, meu aluguel, os 14 meses, eu vou pagar os atrasados todos, eu vou pagar adiantado, eu sou rico. Seu Madruga se deturba, pisa em cima do chapéu quando ouve falar em aluguel. Seu Madruga fica louco, Seu Madruga se atrapalha quando o Kiko chama ele de gentalha. Mas Seu Madruga é boa gente e assim vive contente, sem na vida perder a fé. Quem sabe um dia, de repente, Seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, Seu Madruga, o milionário, agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. É, mas continuo que sonho e até vai trabalhar. Quem sabe um dia, o meu dia vai chegar.